Olá pessoal, dica especial para UOL, não somente sênior, tá? Medclip, Supertape 100 anos e todas as outras linhas sem fio, principalmente quando tiver mau contato na chave. Você às vezes trocou a chave, tá com peças novas, mas às vezes tá falhando. Então aqui a dica é para a chave, para o interruptor. Ó, só tirei os parafusos, eu quero abrir e apresentar, trabalhar junto com vocês, porque às vezes pode ser só cabelo. Então ó, ligou a máquina, vamos ver se isso aqui, se esse vídeo se consegue pegar essa falha, tá? Não é o caso dessa máquina. Teve hora que ela apresentou falhas muito maiores. Mas enfim, tem máquinas que vocês mexem aqui, ó, trocou a chave e continua falhando. Mas falhando de interromper o funcionamento da máquina. Então vou apresentar para vocês como que pode resolver isso. Você que trocou a chave, ou você ainda que tá com a chave firme, ó, que nem essa aqui, ó, faz... Você ouve, né? Você sente na mão, ó, o tic-tac. E às vezes troca e não resolve, porque falha muito. Então vamos lá. Vou apresentar para vocês como fazer uma limpeza ideal. Então estou abrindo agora com vocês. Eu não sei o que tem aqui dentro. E vamos saber agora, né? Juntos. Ó. Bastante cabelo. Até que nem tanto, né, gente? Ó. Tá até que limpo. Então eu quero mostrar principalmente aqui, ó, na parte da chave. Entra cabelo. Ajuda também a tornar mais delicado o mau contato. Vamos ver se então aberto apresenta mais ainda. Às vezes vocês estão trabalhando e a máquina falha. Nessa hora que para, acaba machucando, né? Porque puxa cabelo. Então vou apresentar. Vou desmontar aqui. Só vou mexer aqui agora, tá? Depois vou dar uma geral nessa máquina ainda. Vou desmontar aqui e vou apresentar para vocês. Vamos lá? Ó, tirando então o primeiro parafuso e agora deslocando o interruptor. Vamos ver como é que tá a situação desse interruptor. Ó, bastante cabelo, mas não é só aí que tá a situação não. Vamos lá, vou pegar aqui então um pincel, vamos limpar ele, vamos tirar esse excesso de cabelo. Ó, pode ver que a bandeja tá limpa. Aqui agora então, ó, isso sim, gente, é prosperidade. Muito cabelo, muito positivo isso, viu? Significa que tem muito trabalho. Vamos lá. Tem mais um pouquinho ainda. Ó, isso aqui ajuda a dar mau contato, tá? Mas é um dos fatores. Não tem gente que pega, limpa tudo e ainda continua falhando e muito. Então aqui eu vou passar algumas dicas que vão te ajudar a esclarecer com relação a isso. Ó, já melhorou bastante. Tem mais um pouquinho ainda. Isso aqui, ó, depois com mais paciência ainda vou tirar esse excesso de cabelo. Então, como vocês podem ver, ó, acumula bastante. Nem dava para ver o fundo branco, né? Agora a gente consegue ver. Ó. Liberou? Liberou. Mas tem gente que pega, simplesmente monta e aí piora a situação. Então, vamos lá. Qual que é a dica que eu apresento para vocês? Olha esse terminal. Terminal olhal. E desse lado e desse. Vou pegar aqui, então, um pedacinho de papel. Assim desse papel toalha, papel firme, né? Como vocês podem ver, ó, limpinho. Vou aqui, ó, uma pequena dobrinha e vou fazer uma limpeza desse terminal. Olha só, não é mágica, tá? Não é ilusionismo, não. Aqui, ó, vou pegar esse aqui, ó, eu seguro firme para não arrebentar o fio, né? Que aquele já tá ressecado. E ó, eu abro aqui e olha só. Saiu só desse terminal. Vamos fazer agora de novo. Vamos ver se melhorou. Ó, é da parte de baixo.
E é justamente isso que às vezes apresenta mau contato. Já pensou? Você pega e desloca, abriu. O que vai montar de novo? Olha lá, saiu mais um pouquinho. Vamos ver se sai mais um pouquinho ainda. Talvez o terceiro não precise mais, não. Dois já ajuda. Ó, tô apertando aqui, tá? O indicador e o polegar direito, tá? Bem. Ó, já tá muito melhor. Veja só como é que ficou. Tem esse contato aqui, ó. Tá muito mais limpo, ó. Agora eu vou. Vamos ver o outro. Toma cuidado, ó. Não puxa demais, porque senão. Ó, esse aqui já não tá tanto. Mas tem também um pouquinho. Vou apresentar aqui, ó. Vou pegar até o outro papel. Fica mais fácil. Papel limpo também, ó. Desse lado e desse. E aqui, ó. Terminal. Apoia um lado. Pra ficar mais fácil, pra evitar quebra, né? Aqui, ó. Tô apoiando o dedão com a carcaça. E aqui, ó. Fazendo o movimento. Vamos ver. Aqui, ó, já tá um pouquinho menos. Gente, isso aqui, ó, já peguei alguns que falha tanto que a hora que eu limpo isso aqui, a hora que monta a máquina, parece que é outra máquina. Ó, segundo. Terceiro. Ó, já melhorou. Mas antes de dar continuidade, vamos para a chave. Aqui, ó. Pegar outro pedacinho também, que eu quero mostrar todos os detalhes, né? Vamos mostrar na chave. O que que acontece? Na chave aqui também parece que não tem nada, né? Ó. Mas dá para ver uns pontinhos escuros. E aqui, ó. É bem aonde encosta no borne. Vamos lá. Vou passar aqui. E, ó. Olha só o que sai dessa parte aqui, gente, ó. Por isso que às vezes vocês têm aí problema de mau contato. Ou seja, eu ainda não terminei. Pode ver que aqui, ó, ainda tem um pontinho preto. Vamos ver se consigo identificar. Aqui, ó. Ainda tem um pouquinho. Então, o que a gente pode fazer? Abre a chave, pega uma escovinha de aço, igual isso aqui, ó. E aí dá uma leve lixadinha. Quiser fazer com bombril, também. Até serve, ó. Pra fazer o quê? Pra deixar ele limpo. Aqui, ó. Você consegue apresentar legal? Ó. E vou passar o papel agora de novo, vamos ver como é que tá. Papel limpo. E passei nos contatos. Ó. Já tá muito mais limpo. Outro contato também é aqui, ó. O borne fica nesse ponto e nesse. E é aqui que eu vou apresentar para vocês, ó. Também pode dar uma lixadinha aqui. Esse aqui também precisa colocar um pouquinho de graxa na hora de montar. Se ficar um pouco duro, vocês podem aplicar a graxa. Qual que é a pecinha que eu montei para facilitar o trabalho? Isso aqui, ó, é de um escorregador. Você põe o parafuso aqui para poder sacar os bornes. É isso aqui que vai ajudar a sacar essa peça e poder fazer a limpeza. E é aqui que eu vou mostrar para vocês o mau contato que apresenta. Vamos lá. Vou colocar o parafuso junto com o borne, atravessando aqui, ó. E vou parafusar no borne. É agora que eu vou sacar, ó. Parafuso ele. Aqui, ó. Tá preso, tá parafusado ao borne. Com esse buraquinho que tá aqui, ó, eu coloco a chave bem nessa posição. Atravesso pro outro lado da carcaça, apoio isso aqui, ó, e faço uma torção. Posso também fazer um pequeno levante aqui, ó. Que ele já vai ajudar a levantar, ó. Vou sacar ele, ó. Ó. Precisa apoiar um pouco. É que no vídeo aqui eu tô querendo mostrar pra vocês, tá? O meu jeito de sacar tradicionalmente não é assim. Olha lá. Não é nessa posição, né? Tem outra posição mais confortável. Aqui é só por causa do vídeo. Ó. E saco ele. Dá só uma olhadinha como é que tá essa ponteira, ó. Bem na parte onde fecha o contato. Então aqui vocês podem ver que dá uma leve falhada. Eu vou passar só um papelzinho. Olha só. Tá limpo aqui, né? Vamos ver como é que vai ser conforme eu passar no papel aqui, ó. Ó. Tô dando uma volta aqui. Já saiu um bocadinho, né? Olha a cor.
Olha só como é que tá a situação. Ó, vou pegar aqui um pacotinho, que tem vários outros terminais que eu peguei justamente para apresentar para vocês. Esse aqui eu tirei de algumas máquinas em que teve que encostar já, né? Não teve jeito. Ó, olha a cor desse material. Isso aqui tudo é removível. As máquinas já estavam apresentando problema. Só que removi aqui, ó, pode ver. Preto. Preto, preto, muito escuro. Praticamente tostado já, né? Isso aqui, ó, já estava apresentando problema para as máquinas dos clientes. Infelizmente, a pessoa usou isso aqui até o final, mas com problemas. Tudo por causa desse terminalzinho. E, ó, como a escovinha de aço ou bombril, eu não gosto de bombril, né? Bombril solta muito aqueles pozinhos, né? Então tá aqui, ó, pode ver como é que tá a cor. Vou passar a escovinha e vou apresentar depois. Ó, ele fica com uma cor, ou seja, o contato dele vai voltar praticamente o que era, né? Vamos ver aqui, ó. Isso aqui foi o que saiu do primeiro. E agora, passei a escovinha, vou limpar de novo, ó. Vou continuar o processo de limpeza. E, ó, já saiu bastante. E olha a cor desse material. Praticamente novo. E aqui, ó, dá pra ver exatamente onde é que tava as chaves, ó. Onde é que tava fechando o contato. Bem aqui, ó. Tem os dois pontinhos. Tanto aqui, como aqui. Só que aqui, ó, como já era o contato, o que eu vou fazer? Vou virar um pouquinho, porque eu quero uma parte nova. Ou seja, quanto menos... Aqui, ó, virou, tá a parte novinha. E esse aqui que a gente vai colocar agora, nessa posição, ó. Coloco aqui, ó, aqui eu apoio o dedão e aqui o dedão em cima. Dedão direito aqui embaixo, dedão esquerdo aqui em cima. Com esse apertão aqui, ó, eu vou colocando no lugar, ó. Ó, ó lá, já tá encaixando. Já tá no lugar. Pronto. Firmado, já posso tirar o parafuso. Tá na mesma posição original que a gente colocou. Ou, que sacou. Só que com o borne virado pro lado que tá apresenta menor desgaste. E agora, vou trabalhar do outro lado. Então, se vocês olharem aqui, ó, desse lado aonde eu limpei, tá brilhando. Mas desse lado aqui, ó, tá com umas manchinhas. Pode reparar aqui, ó. Bem aqui. E agora que nós vamos sacar essa peça. Desse lado. Ó. Agora esse aqui não tem jeito, não tem apoio aqui, ó. Pode meter um pouquinho aqui, ó. Se quiser aqui, vamos lá. Vamos começar. Olha lá, já tá levantando um pouquinho. Um pouquinho. E agora vamos terminar de levantar aqui, ó. Dedão, apoio. Cada um vai ter que buscar uma forma, né? O meu é essa aqui, ó. Aqui que eu saco. Aqui, ó. Tirei o borne. E tá aqui. Olha só a cor desse. Vou passar só um papel, hein? Vamos ver? Papel limpinho. Olha aqui. Ó. Se fizer isso aqui, ó, já tá muito bom, não tá? Olha como é que tá a cor aqui, ó. Toda a sujeira saiu. Mas como a escovinha tá aqui, então vamos lá. Pode ver aqui, ó. Levemente escuro. Tá? Vou passar só aqui, ó. Nem vou mudar a posição. Aqui, ó. Já tá mais claro. E olha o outro lado. Ainda apresenta escuro, bem aqui embaixo, ó. E aonde passa, aonde corre a chave. Então, temos que manter isso aqui limpinho, pra quê? Pra evitar esse mau contato. Afinal, isso aqui é um interruptor. Não precisa trocar a carcaça. Ó, limpo isso aqui, passo a escovinha. Pode ver, ó, já está parecendo novinho. Qual foi o bom dessa escova? Ele não tirou pedaço desse material. Bombril, dependendo da força que se aplica, você deixa a peça um pouquinho menor. Já trabalha com desgaste, né? Aqui, ó. Saiu dessa chave. Esse aqui tava muito menos marcado. Ok? Então, esse daqui vem para esse lado. Aqui, ó. Dedão, a mesma coisa, ó. Tô aplicando aqui a força no dedão esquerdo e a força e no lado direito também, ó. E vou chamando, vou apertando. Apertando até, ó. Vamos ver? Vamos ver se consigo apresentar aqui. É isso. É isso. Pronto. Antes eu usava pancada, mas não precisa. Só com a força da mão é o suficiente. E, ó. Os dois bornes agora limpo. Vamos instalar a chave. Ó, vou colocar um pouquinho de graxa. Porque ajuda, tá? No acionamento. Ó, bem pouquinho. Desse lado. Algumas chaves são
ficam praticamente preta. Não sei que graxa que é essa que o pessoal, que a UOL aplica, que deixa uma coloração muito escura. É como se fosse uma oxidação, ó. Tá mais confortável. Montando então, vamos ver como é que vai ser o resultado. Como vocês puderam ver. Ah, inclusive vou pegar aqui e apresentar um, como é que é a chave, até para vocês conhecerem o resultado disso. Dessa chave, desse borne escuro. Vocês vão ver que parece que foi queimado, né? Parece que passou no fogo. Soltou. Isso. Ó, esse aqui não pode apertar muito não, tá? Porque se apertar muito ele quebra esse parafuso no borne aqui, tá? Opa. Ok. Ok. Vamos ver? Como vocês puderem ver, ó, pode movimentar. Já não, já diminuiu aquela oscilação, né? Então, se tinha problema de desligar, com esse procedimento, acaba o problema. E agora, ó, quero apresentar para vocês justamente esse borne aí de cor preta, que aparentemente parece irrecuperável. Vamos lá. Esses bornes de cor escura, parece que foi pintado, tá? Mas não foi, não. Tá aqui, ó. Aqui é onde tá a parte do liga e desliga, ó. Aqui tá bem clarinho. Vamos ver como é que vai ficar ele? Ó, vou pegar aqui, vou colocar inicialmente aqui. Vou apertar um pouquinho. Vamos ver só no papel inicialmente. Se alguém não tiver escovinha de aço, quiser saber se no papel limpa, olha só. Opa, tá rodando. Vou ter que rodar junto com isso. Olha só. E na chave, continua a cor escura. Então, vamos ver com a escovinha de aço. Vou tirar aqui para não cair nada dentro da máquina. Como podem ver, tostado. E agora? Ó, quanto mais escovo, mais limpo fica. Ó, desse lado, desse lado. Como se fosse mágica, né? Aqui, ó, como é que tá aqui? Vira aqui, tá limpo. Não, gente, não é mágica. É somente limpeza. Olha só a ponta. E aqui, ó, cada vez que vai escovando, olha só, e tá limpo. Vou deixar até uma parte que não escovei pra ver o resultado. E vamos ver aqui, ó, no papel vai ficando resíduo. Vou pegar outro. Aqui, vou pegar aqui, vou limpar, vamos ver como é que foi o processo, ó, passando escova só em algumas partes, aqui ó, a parte onde a escova não alcançou, tá escuro, olha só, e aonde tá da parte da chave, cadê, aqui ó, da parte onde tinha o contato da chave, tá desse lado aqui, ó, ou seja, quem usou essa máquina aqui, ó, teve muito problema de falha, infelizmente. Só por causa dessa carbonização, né, do motor. E ó, a máquina ficou praticamente não precisou trocar nenhuma peça, somente foi limpeza. E ó, já ficou muito melhor. Ou seja, essa máquina ainda não estava, não era um caso grave. Mas em casos graves, essa dica aqui ajuda. Já fiz em várias máquinas, sem precisar trocar nenhuma peça. Dica atual.